Se você está levando o seu negócio a sério, você precisa de um domínio. Com o um domínio profissional, você vai poder criar e-mails profissionais com o arroba da sua empresa, vai poder criar um site e você vai poder preservar a sua marca, que também é muito importante, para que você evite do seu concorrente pegar esse nome e criar um site com o nome da sua empresa. Nesse vídeo a gente vai usar a Registro.br, que é um dos principais sites para registrar domínios com o final .com.br, e os domínios registrados lá, lá na Registro.br, são mais baratos do que em outros sites. Então é um dos melhores locais para você registrar o seu domínio. E agora eu vou te mostrar o passo a passo de como você vai fazer esse registro. Então esse aqui é o site da Registro.br e a primeira coisa que você vai ter que fazer aqui é verificar a disponibilidade do domínio. Cada domínio só pode pertencer a uma pessoa, então você precisa registrar um domínio que não está sendo usado por ninguém. E nesse verificador aqui a gente consegue conferir isso. É só você acessar aqui no site oficial da Registro BR, vou deixar o link aqui na descrição para facilitar para você. E aqui você vai colocar o domínio que você quer registrar e vai dar um enter para pesquisar. Aqui vai mostrar para você se o domínio está disponível ou não. No meu caso, eu posso registrar esse domínio aqui. E aqui aparecem os valores para esse domínio. E caso você coloque um domínio aqui que não está disponível, vai aparecer a mensagem de que não está disponível e o site também vai trazer algumas sugestões de variações que você pode escolher. Bom, você vai colocar aqui o domínio é, que esteja disponível, certo? E a gente vai seguir para registrar. Só que antes da gente clicar aqui para registrar, eu recomendo que você crie uma conta para facilitar todo esse processo, tá? Senão você pode acabar se confundindo e vai acabar dificultando essas próximas etapas. Então, a minha recomendação é que você crie uma conta ou faça o login antes de clicar aqui para registrar. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai clicar aqui em cima em acessar a conta. Se você já tem uma conta, você vai colocar os seus dados aqui. Se você acha que tem uma conta, mas não lembra da sua senha, é só você clicar aqui em não lembra a sua senha. Você vai colocar aqui o seu CPF, CNPJ e vai clicar aqui. É, para você redefinir a sua senha. E se você ainda não tem uma conta, é só você clicar aqui para criar essa conta. Aí aqui você vai colocar todas as informações e é importante que essas informações é, estejam certas, tá? sejam dados reais, porque a gente vai precisar disso aqui para registrar o domínio no seu nome ou no nome da sua empresa. E eu ia vir gente confusa com esse campo aqui de ramal, mas você não precisa preencher ele. Os campos obrigatórios são esses aqui em asterístico. Então você não precisa preencher esse campo aqui. Então você vai colocar todos os seus dados e depois vai clicar aqui para criar a sua conta. Aí é só você seguir para as próximas telas e é só você seguir as instruções do site que a sua conta deve ser criada sem problemas. E pode ser que você receba uma mensagem de confirmação no seu e-mail. Para criar, para confirmar a sua conta. Então fica de olho nisso para você conseguir criar a sua conta direitinho. Bom, como eu já tenho uma conta, eu não vou criar uma nova aqui. Então eu vou voltar aqui para a área de login. Eu vou acessar aqui com os meus dados e já volto para mostrar para você o painel interno da registro BR. Então esse aqui é o painel interno da registro BR. Aí você pode clicar aqui para continuar acesso, ou você pode clicar aqui em painel, e aí você vai chegar nessa tela aqui. E aqui você vai ter a lista com todos os domínios que você tem registrado aqui na sua conta. Inclusive você pode ter mais de um domínio vinculado ao seu CPF ou CNPJ, tá? Já vi algumas pessoas com essa dúvida também. E para registrar um novo domínio, é só você clicar aqui para registrar e você vai voltar para aquela tela que a gente estava acessando. Aqui você vai colocar o domínio novamente e agora sim a gente vai clicar aqui para registrar. Só que agora a gente tem a nossa conta logada aqui em cima. Então vamos clicar aqui para registrar. Aqui você vai colocar as informações do titular do domínio. Então é importante você colocar as suas informações de CPF ou CNPJ. Pronto, coloquei aqui meu CPF e ele já puxa aqui todos os dados da nossa conta. Então é só você seguir, você vai verificar para ver se está tudo certo. E vai seguir para o final da página. Então ali vão aparecer os seus dados. E aqui aparece a opção de DNS. Você não precisa preencher isso agora, tá? Daqui a pouco eu te falo o que, que é isso aqui para a gente configurar no domínio. E nós temos aqui os termos e condições. Recomendo que você dê uma olhada. Que aqui tem todos os dados em relação ao registro do domínio. Você pode dar uma olhada para entender melhor como que funciona. Aí aqui você vai clicar. Para confirmar que você leu todo o contrato e você vai seguir aqui para registrar o domínio. E aí vai aparecer essa mensagem de confirmação de que o pedido de registro foi enviado e o seu pedido vai estar numa fila de processamento. Isso pode demorar um tempinho. E você vai receber no seu e-mail as instruções de pagamento. Então o pagamento é feito no link que aparece no seu e-mail. É importante que você acesse o seu e-mail para pegar essa mensagem aqui e finalizar. O seu pagamento. Em relação à mensagem, você deve receber uma mensagem como essa, com a informação do seu domínio e aqui informando as instruções do pagamento. Aqui você tem que tomar cuidado, tá? Recomendo que você verifique se você está recebendo a mensagem do endereço oficial da registro BR, porque existe muita fraude, tem muita gente que envia é, mensagens fraudulentas com cobranças falsas de registro de domínio, que, que na verdade são golpes, né? Então aqui você tem que tomar cuidado, verifica para ver se você está recebendo do endereço oficial, que é esse aqui, arroba registro.br, esse aqui é o endereço oficial da registro.br, e aqui você vai receber todas as informações do seu domínio. Então verifica aqui para ver se está certinho o domínio que você quer registrar, aqui é a relação do pagamento do serviço, você vai clicar aqui para fazer o pagamento e ele até informa aqui para você tomar cuidado com mensagens que tem código de barra ou QR é Code, porque Registro BR não envia o pagamento dessa forma aqui, não envia a cobrança desse jeito aqui. Então toma cuidado para você não cair em nenhuma mensagem fraudulenta. E aqui embaixo na mensagem aparecem outras informações da sua conta, confere aqui também para ver se está tudo certo. E aí, para você finalizar o pagamento, é só você clicar aqui nesse link. Aí você vai chegar nessa página aqui que é a oficial da registro BR. Então aqui você também pode conferir para ver se você está no local certo e como que você sabe se essa é uma página oficial e não é uma página fraudulenta. Aqui você vai ver ó, que no início aparece registro.br. Se estiver aparecendo desse jeito aqui, é porque é uma página oficial, tá? Então aqui você vai finalizar o seu pagamento, vai colocar aqui o período de renovação, vou colocar aqui um ano mesmo. É, conforme você vai aumentando o período aqui, você vai recebendo um desconto maior. Pode ser interessante, dependendo aí do seu projeto, se já é uma, uma marca consolidada, se você já tem certeza que vai manter essa marca por muito tempo, você pode é, escolher aqui as opções com um período maior para você ter um desconto maior também. No meu caso, eu vou colocar aqui um ano mesmo, e aqui a gente confirma que a gente quer registrar esse domínio. Tudo certo? Aqui aparece o total e aí é só você clicar aqui para finalizar o pagamento. Você vai selecionar aqui a melhor forma de pagamento para você. Vou colocar aqui Pix mesmo. E aqui a gente clica para pagar com Pix. E pronto, vai aparecer essa mensagem de sucesso informando que o pedido foi realizado, confirmando o pagamento e você deve receber no seu e-mail a mensagem de confirmação também. Então você vai acessar aqui o seu e-mail e aqui devem aparecer algumas mensagens da Registro BR. Você confere para ver se, se é da Registro BR mesmo. E aqui tem todas as instruções, todos os detalhes em relação ao seu pedido. E se acontecer algum erro, algum problema na hora desse pagamento, acessa o seu e-mail, vê o que aconteceu e vê se você está recebendo essa mensagem de erro, de problema. De... Problema no pagamento do endereço correto, tá? Para você não cair em nenhuma fraude. Então, sempre verifique para ver se você está recebendo do endereço correto da Registro BR. Bom, feito isso, se o seu pagamento foi realizado com sucesso, você pode voltar aqui no seu painel da Registro BR, aqui na sua conta, vai clicar aqui em painel e aqui deve aparecer o seu domínio que você acabou de registrar. Aqui no Status deve aparecer como publicado e aqui é a data de expiração, que vai ser a data onde você vai renovar esse domínio. E detalhe que se aparecer aqui para você o status de pendente, aguardando, ou alguma coisa nesse sentido, recomendo que você espere algum tempo, espere alguns minutos, algumas horas, porque esse processo de registro de domínio pode demorar mesmo, tá? Porque é um processo de registro de nome, de endereço de domínio, então é um processo que demanda muitas etapas internamente lá na Registro BR, então pode ser que demore um, um tempo para esse status aqui ser atualizado. Então recomendo que você aguarde e retorne aqui no painel da Registro BR para ver se vai aparecer aqui corretamente como publicado. Bom, o domínio foi registrado e agora você pode conectar com uma hospedagem para criar o seu site ou para utilizar em um e-mail profissional. E sempre que você quiser fazer uma configuração no domínio para conectar com alguma ferramenta, ou com algum outro local, você vai clicar aqui em cima do domínio. Aqui vão aparecer as informações do domínio nessa página, com as informações da sua conta, com as informações do titular. E aí você vai descer até essa opção de DNS e é aqui que você vai conectar esse domínio com as plataformas de hospedagens de e-mail ou de site. E é isso aqui que a gente chama de apontamento de domínio. Aí você vai conectar a hospedagem através dessas configurações aqui. Se você quiser ver o passo a passo de como fazer essas configurações, eu vou deixar dois vídeos aqui na tela com o tutorial completo. Se você conseguiu fazer essas configurações Coloque aqui nos comentários falando o que você achou desse conteúdo. Deixa um like para apoiar o nosso trabalho e se inscreva no canal para receber mais conteúdos como esse. Então é isso, eu vou ficando por aqui e eu te vejo no nosso próximo vídeo.